Na Fonte Nova, Vitória e Portuguesa, jogo quente. Valdo. Pênalti. Na cobrança deste pênalti sai o primeiro gol. Atenção, Dorotel, Vitória 1, Portuguesa 0. Vitória, Dorotel. Mas a Portuguesa vem com a resposta logo, logo. Quita, toca de cabeça. Jorginho também de cabeça, empata. Segundo tempo, outro pênalti para a Vitória. É de novo Dorotel quem vai cobrar. Olha o lance. Pênalti. Agora a cobrança, Dorotel. Do jeito que o figurino manda. Vitória 2, Portuguesa 1. Dorotel Silva. Mas o Vitória ainda não se dá satisfeito, não. Edivaldo vai atrás de mais um gol. Corre atrás da alegria. E ele faz. Atenção. Tá chegando. Entrou na área. Agora. No canto. Vitória 3, Portuguesa 1. Um bonito gol de Edivaldo. E a Portuguesa não fica aí, não. De uma bola cruzada. E Jorginho quita. Vai lá e aproveita. Olha só. Atenção. Esse é Jorginho. Tá com ela. Paranã, Paranã. Olha o Jorginho, olha o Jorginho, Kita. Pisou, gol. Kita. Vitória 3, Portuguesa 2. Depois disso, confusão. A dona do espetáculo, Kita da Portuguesa, Kita se envolve numa briga com o massagista do Vitória. Dele. Em pleno campo. E a partir daí, é só pancadaria. Teve uma porção de lero-lero. Ei, vem cá, eu também quero. Um vexame. E o final ficou assim mesmo. Vitória 3, Portuguesa 2.